Hoje não é 1º de maio, mas o Mari Help vai para todos nós trabalhadores que ralamos o dia todo e quando chega a noite só queremos o quê? Dormir. Dormir como se estivéssemos nas nuvens. Bom, né? Então, roda a vinheta porque o Mari Help tá no ar. O Help de hoje começa com a seguinte pergunta. Faz quantos anos que você não troca o seu colchão? Vai pensando aí que no final do VT nós queremos saber. Colchão macio, intermediário ou aqueles bem firmes? Tem para todos os gostos, ou melhor, todas as colunas. Em um bate-papo com a Josiane Barbosa, executiva de vendas da loja Coming Box, ela explica a melhor forma para você escolher um colchão. E se assim como eu, você também tem dúvidas sobre os travesseiros, ela também ajuda como escolher o mais apropriado. Mari, primeiramente, a pessoa precisa saber qual ela gosta, né? Se ela gosta de um colchão macio, intermediário ou firme. Às vezes ela quer um firme, porém não é esse o ideal. É, né? A gente pensa, ah, preciso de um colchão firme porque tô com dor na coluna. Não, Mari, é ao contrário, tá? O colchão firme pode sim ajudar, só que também pode prejudicar em alguma área da coluna, né? Então ela precisa passar pelo médico, né? Ver o que realmente está acontecendo com ela e ver um colchão intermediário. Tá? Não que o firme não seja bom, só que tem que ver o problema dela, né? Porque assim, às vezes as pessoas acham que um colchão firme vai ser a solução. Da mesma forma que um macio também não seja, né? Talvez. Isso, eu, né? Assim, problema de coluna, o médico vai falar assim, olha, você precisa de um colchão ortopédico. Aí o cliente vai vir até a gente vai mostrar os nossos modelos que nós temos, tanto quanto o intermediário, quanto o firme. Certo. Ô, Josi, eu vou falar por lá de casa, viu? O pessoal lá de casa geralmente reclama muito de dor aqui em cima. Essa parte, será que seria o colchão ou mais o travesseiro? Olha, o travesseiro. Qual que é a dica para comprar, então, um travesseiro? Olha, o travesseiro, ele tem que estar alinhado com o seu ombro, né? Você tem que deitar de ladinho, colocar o travesseiro, ele tem que estar certinho na altura do seu ombro. Na mesma altura. Isso. Ter um bom colchão faz toda a diferença na hora de dormir e recarregar a bateria para o dia seguinte. Mas hoje em dia, os modelos estão revolucionários. Tem muito mais opções e com detalhes que fazem toda a diferença. Por isso, se você ainda não conhece essa variedade, pegue papel e caneta porque a Josi vai explicar tudinho, tintim por tintim. Esse daqui é um colchão com pillow top, espuma D33. O pillow top, gente, ele é uma camada extra de espuma, aonde ele te dá aquele conforto maior, aquela estabilidade, aquela tranquilidade no seu sono. É um colchão que você deita e você sente como se você estivesse num travesseiro gigante. Ele é maravilhoso. Olha, ele é muito confortável. Não é um colchão muito firme. É um colchão que ele não afunda. É um colchão que te dá uma estabilidade. E esse daqui, ó, é muito fácil de você identificar. Ele tem tipo uma borda aqui em cima, isso, né? Isso, esse daqui é o pillow top, né? Pra você ver que na lateral ele tem essa tela também de respiro, né? Aonde passa mais ar pro colchão, tem mais durabilidade. Esse colchão, Mari, é 140 quilos por pessoa, tá? Cada lado 140 quilos, até 140. Bom, gente, aqui na Coming Box eu já tenho a minha preferida, viu, Josi? Isso, Mari. Esse colchão aqui, ele é maravilhoso. Ele é um D45, tá? Total de espuma. Olha pra você como ele é maravilhoso. Mas ele é um pouquinho durinho, né? Isso, ele é total de espuma, tá? Com placa EPS. Ele também, Mari, ele suporta 150 quilos cada lado, tá? Certo. Bom? Ele é um colchão maravilhoso. Pra quem tem problema de coluna, tem que verificar o médico pra ver se é o colchão correto, tá? Porque assim, nós temos vários colchões, tá? Várias densidades de espuma, de qualidade. Sem contar que você que faz a sua qualidade de sono. Ah, com certeza. Eu amei esse aqui. Gente, a coluna fica assim, ó, retinha. Mari, olha esse Select Firme. Esse colchão é um colchão D33. Como eu tinha te falado, do D45, esse daqui é o colchão D33 com mola ensacada. Esse tem molas. Esse tem mola. Só que ele é um colchão firme. Senta pra você ver.
Olha que conforto, gente, que gente, é. olha isso aqui. Sem contar que ele te dá individualidade. A mola ensacada, ela te dá isso. Você pode estar deitada, outra pessoa pode mexer que você não sente, tá? É mola ensacada individual. Gente, casal aí, sempre tem um que mexe mais do que o outro, né? Verdade. Fala a verdade. Quando vai ver, já tá aqui na pontinha. Esse você não sente? Não sente. Esse aqui suporta 130 quilos cada lado. Olha esse tecido maravilhoso, esse bordado. Olha o conforto desse colchão. Bom, agora que você já sabe como escolher o colchão ideal, chega de noites mal dormidas. Afinal, você merece conforto e a equipe da Cama In Box está preparada para te atender. Beijos e até semana que vem.